Bom dia, estamos nós aqui na Feira do Cantinho, agradecendo a Deus pela vida. Sejam todos bem-vindos, bem-vindos à Feira do Cantinho, né, para que vocês vejam. Ajude na festa de Santa Helena, ajude na festa das mães, ajude com muito amor, com muito carinho. Você puder doar, ué. O que você puder doar, ajude a festa ajuda de Santa aí, Helena, aí. Para que você possa ter esse prazer, doando pelo Pix, 87996035106, Canhotinho, feliz dia das mães, Deus abençoe. Então, se você puder ajudar, ajude. Também se você puder ligar, quiser saber de algum mais detalhe, pode ligar nesse mesmo número. Nós vamos atender, nós vamos explicar. Será uma festa bonita para nós doar presente para as mães. E vai ser muito bom, se Deus quiser. O mês de maio está chegando. Nós estamos por aqui mostrando a Feira de Cantinho. Nesse dia lindo de hoje, agradecendo a Deus por tudo. Bom dia! Olha o queijo, bolo. Olha a menina branca aí. E aí, menina, tá trabalhando aqui agora, é? Agora é um lá e outro cá, é? Isso, valeu, valeu. Um abraço pra você. Coma mesmo, que tá gostoso. Aí, ó. Pra você ver banana. Muita coisa boa aqui no teu time. Estamos sempre juntos. Nós conhecemos. Aí, charco. Aí, aí João do, das Cordas, para você veja. Aí, João das Cordas. Aí, o charco dele, como é gostoso. Como é bom esse charco. Nós estamos sempre por aqui, mostrando tudo. Aí, meu amigo Genaldo. E aí, Genaldo? Beleza, Genaldo? Beleza. Nós estamos por aqui, mostrando como está a Igreja Matriz, para você ver. Ah, meu amigo Cuei aí, pra você ver, Cuei. E aí, Cuei, tá tudo bom, né, Cuei? Você tá novo todo, Cuei. Todo mundo vai ver o Cuei. O Cuei de Santa Helena, né, Cuei? Valeu, Cuei, abraço. Fala aí, Cuei, tá bom todo, não tá, Cuei? Tá. Isso aí, Cuei, um abraço pra você, viu? É. Olha o menino aí, olha aí. Aí. Vai passar na Globo, viu? Vai passar na Globo, meu amigo. Beleza, meu amigo, um abraço. Estamos sempre juntos. Aí, muita gente hoje na Feira do Cantinho, agradecendo a Deus. Bom dia a todos que estão na Feira do Cantinho, a todos que estão comprando, a todos que estão vendendo. Que Deus abençoe todos, o povo do sítio, o povo dos povoados, Tupi, Ipaquivira, Olho d'Água, Vila São José, de outras cidades, aquele abraço. Deus abençoe todos de coração. Todo mundo merece ser feliz, em nome de Jesus. Parabéns à minha irmã Nau, completando amanhã. Parabéns também à dona Verônica, completando amanhã. Também parabéns à Rejane. Todo mundo, né? E nós estamos sempre por aqui. Aqui a irmãzinha, para que vocês vejam. Aí, aí. Eu vim aqui dar os parabéns à Márcia ao vivo. Parabéns, Márcia. Obrigada, Jesus. Deus abençoe você, tenha amém. Muitos anos de vida, muita coisa boa. Em nome de Jesus. Amém. Valeu, aquele abraço. E nós estamos por aqui, na Feira do Cantinho, mostrando tudo para vocês verem. Como está a feira hoje, agradecendo a Deus por tudo. Muita gente, muita coisa boa, muita felicidade. Que Deus abençoe esse povo feliz. Vamos ser felizes hoje. Está aí a criança. Você está sendo filmado. Aí as meninas, aí Dedê. Aí mãezinha, comprando coisa boa. Estamos nós aqui na Feira de Cantinho, agradecendo a Deus. Aí a casa lotérica está cheia de gente. Olha, senhor, é, você está comendo uma coisinha, né? Isso, é bom mesmo, coma mesmo, ser feliz. Valeu! Aí, muita coisa boa. Agradecemos a Deus por tudo. Bom dia. Bom dia, você que mora em São Paulo, você que mora em Maceió, em Lagedo, Quipapá, São Benedito, aquele abraço. Você que mora em Iati, aquele abraço. Angelim, São João, aquele abraço. Deus abençoe. Com muita paz. Olha as flores, é muita flor bonita para vocês vejam. Deus abençoe cada um de nós. Estamos nós aqui na Feira do Cantinho.
estamos juntos nessa feira linda. Aí, muito mototáxi, um abraço a todos os mototáxis. Quem quiser vir, pode vir para cá, que os mototáxis estão aqui esperando para levar o povo. Muita gente aqui, ó. Aí, muito mototáxi. Nós estamos por aqui, mostrando tudo. Aí, os mototáxis chegando. Outros saindo. Deus abençoe cada mototáxi, Deus abençoe cada um de nós. Vamos cada vez mais andar de mototáxi, andar de carro. Eita, mas é gente, olha que bonito. Aqui na feira do Cantinho. Não tá doendo, é que doía muito. Aí, muita coisa boa, tem um carro aí passando. Muita gente aí para que vocês vejam. Nós estamos por aqui mostrando tudo. Agradecendo a Deus pela vida, agradecendo a Deus por cada momento. Aí, meu amigo Silvio chegando aí, a Silvio Santo. Aí, a Silvio, grande amigo. Aí, carro. Para vocês vejam. Muita gente, muito carro, muita coisa boa. Nós estamos por aqui mostrando tudo para você. Bom dia! Estamos nós, na Feira do Cantinho. Sábado 22 de abril, dia do descobrimento do Brasil, 523 anos do descobrimento do nosso país, nesse dia lindo de hoje. Ajude a festa de Santa Helena, você puder ajudar, com um pouco você ajudar, vai servir muito, nós vamos comprar presente para sortear Dia das Mães, vai ser bonito lá em Santa Helena todo ano. É a 13ª festa que a gente faz. E eu só tenho a agradecer a Deus por tudo. Nós estamos por aqui, o sol brilha. Agora é o contrário, né, minha gente? O sol está do lado da câmera, por isso que fica lapado um pouco. Mas nós estamos por aqui mostrando para vocês verem. Estamos sempre juntos nessa feira de Cantinho. Ai, meus amigos, muito cachorro quente, muita coisa boa. Bom dia a vocês que moram na cidade do Juazeiro, do Padre Cícero, em Petrolina, no Juazeiro lá da Bahia. Opa, senhor. Isso mesmo, é. Valeu. Vocês que moram lá em Toritama, aquele abraço a Toritama, meu amigo Runar. Todos os que trabalham junto com ele, aquele abraço, Deus abençoe. Estamos nós, aqui na Feira de Cantinho. Muita coisa boa, muita maravilha. Nós estamos por aqui mostrando tudo para vocês verem. Como está a feira hoje, aqui em Cantinho. Bom dia, meu amigo Ian, lá em Cadeado, a Lala, a dona Josilda. Oi, ele, meu amigo Jeová. E aí, Jeová? Tá aí bom, Jeová? Aquele abraço, Jeová. Tudo bem? Como é que tá você? Tô bem todo, Jeová. Graças a Deus, é um prazer encontrar você aí. Valeu, prazer é todo meu, pra você ficar na Globo melhor ainda. Valeu, meu amigo, valeu. Aí, charque, a charque boa. Quem quiser comprar a charque boa, venha pra cá, que aqui é boa. Mas é gostoso essa charque, R$35 o quilo. Quem quiser comprar, meu amigo Josinha, pode vir pra cá, porque essa charque é boa. Valeu, Josinha. Nós estamos por aqui. Aí a praça da igreja. Aí as meninadas da igreja. Para que vocês vejam. Aí, tanta gente, todo mundo junto. Nós estamos por aqui mostrando tudo. Eu estou por aqui mostrando, né, como está aqui na Feira de Cantinho. Agradeço a todos, obrigado. Estou terminando o vídeo. Que Deus abençoe esse povo feliz que está inscrito no meu canal. Deus abençoe cada um. Estamos sempre juntos. Outra oportunidade nós estaremos para comemorar juntos, né, com muito amor, com muito carinho. Agradecendo a Deus pela vida. E assim nós vamos agradecendo a Deus por cada momento, cada espaço.
E assim termino o vídeo, agradecendo a Deus, agradecendo a todos inscritos no meu canal, a todos que estão aqui nessa barraca, muito boa. Quem quiser vir comer, vir beber, aqui é muito bom. Então agradeço a Deus por tudo, obrigado. Continue se inscrevendo no meu canal, ajude a festa das mães. E a gente termina aqui nessa barraca linda, de verdura, de tudo que tem de bom, para que vocês vejam. E assim eu termino agradecendo a Deus. Obrigado, valeu que valeu, aquele abraço em nome de Jesus.